Chefe! Cara, esqueci os fósforos para acender a fogueira. E agora? Chefe, a gente esqueceu os fósforos para acender a fogueira. O que a gente faz? Ixi, essa fogueira aí? Fogueira. Vocês trouxeram alguma coisa para lavar a louça? Acho que tem um bombril aqui. Tem lanterna? Tem. Então vamos fazer o seguinte, pessoal, ó, quando esquecer o fósforo, uma coisa muito... Todo mundo traz um bombril para lavar a louça no acampamento, todo mundo traz lanterna. Então, quando vocês esquecerem, vê se vocês conseguem fazer um contato positivo com negativo, tá bom? Não deixar cair, não tem problema não. Ó, pode deixar cair no fogo. O bombril, ele pega fogo muito rápido. Ele esquenta, ele pega fogo muito rápido, ó. Faz a chaminha. Já foi. Tem que tomar cuidado com a fogueira. Tá bom, pessoal? Sempre alerta.